tem um colete, um colete? Pra... Sim. É verde ou... É verde. Vai na cabeça. Thank you.
Já no vale, pá. Vida. Então. Olha a luva. A luva, o mesmo. É ou é aquele outro que pode usar? Ah, caralho. Ah, caralho. Você não está a precisar da luva, vai. Dá a luva para outro. Você não está a precisar da luva. Dá a luva a outro. Dá a luva a outro aqui. Guarda!
Thank you.
Thank you.
Hey!
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Eduardo! To me! Give option to the right! Give option to the right! Open to the right! Utso! Abre aqui! Utso! Abre lá! Vai! Não! Dama! Look!
The other back. Left middle. No. Aquí, aquí. Abre. Oh, ah, son tus madres. Vale, venga. ¿Por qué la vi? Sí, Max. Chuta. Estavam menos, estavam mais consistentes. Agora que tem mais é que estavam aqui. Estava a querer abrir, né? Então, queria disciplina no lugar. Na área, Eduardo, vai para a área.
Hudson, chuta no gol, mano. Central, é central, isso que é para aliviar. Vai Eduardo, vai Eduardo. Good ball for me, good ball. Thank you.
Carlinhos, Carlinhos. Vai, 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 vem, Eduardo, vem, Eduardo, vem, Eduardo, pode vir, vem, vem. Já, já secou. Vem, vem. Thank you.